Os gatos. Os gatos são os felinos mais populares do mundo. Existem mais de 500 milhões de gatos domésticos no planeta. Os gatos domésticos descendem dos gatos selvagens. Há milhares de anos, os gatos evoluíram e hoje vivem em nossas casas. Gatos são caçadores naturais capazes de perseguir suas presas e atacar com garras e dentes afiados. Os gatos têm uma visão noturna poderosa, o que lhes permite ver em níveis de luz 6 vezes mais do que um ser humano. Velozes, os gatos podem correr a 49 km/h e saltar 5 vezes a sua altura num único salto.
Os gatos podem ter muitas cores e tamanhos diferentes. Normalmente pesam entre 3 e 4 quilos e medem 45 centímetros de comprimento.